Let's say you sit down at a stranger's computer. You start opening up files and looking through stuff, and eventually you come to a folder that just says, My Work. So you open it, and you click on a random file, and it's a video game that looks like this. If you had to guess, what would you say you know about this person right now? Like, maybe they're kinda goofy. Okay, you close that, you scroll down a bit, and you open up a new file. It's another game. Do you think this person is happy? Are they unhappy? Now another one. What do you think is comfortable for this person? What puts them at ease? Do you think they're lonely? What's missing in their life? Keep going, open another file. Let's look at all of them. Let's unpack this person. Are they upset about something or fighting something? What do you think makes this person angry? What kinds of friends do they have? Do they even enjoy making video games at all? Take all of these images, hold them in your mind, and now try to imagine, without ever having met this person, who they are. Okay, let's do it. Let's find out if you're right. Bem-vindos! Estamos aqui com o segundo vídeo de análise do canal, Análises e Teorias de The Beginner's Guide, jogo criado por Dave Rather, o mesmo criador de Stanley Parable. E esse jogo, The Beginner's Guide, olha, nós temos muitas coisas interessantes para falar dele. Antes de mais nada, um dos motivos de eu estar fazendo esse vídeo, que me incentivou a fazê-lo, é que esse último mês de setembro, né? Eu tô gravando dia 30 de setembro de 2016, eu espero que eu consiga postar hoje ainda. Esse mês se falou muito de um tal Setembro Amarelo. Setembro Amarelo seria um movimento, né, de muitas pessoas na internet para ajudar, auxiliar, aconselhar pessoas que estão com depressão. Pessoas que praticam automutilação, pessoas que pensam em cometer suicídio, até já tentaram alguma vez. E é um tema muito sério, extremamente sério, só que infelizmente muita gente ainda acha que é inútil, que depressão é frescura, ou então basta tomar só um remedinho, vai no psiquiatra, toma um remédio, você já fica bom. E não, cara, não. Depressão não tem nada a ver com isso. Depressão não é frescura, depressão não é fraqueza de ninguém, depressão não é uma coisa que vai e passa, tá? Um dia triste é um dia que vai e passa. Por exemplo, você ficou triste por causa de um evento X. Passa. Isso é verdade. Agora, depressão é muito diferente. E esse jogo tem um pouco a ver com isso. E nós vamos estrinchá-lo agora, não é? Bom, antes de mais nada, o criador, né, do Stanley Parable, depois de criar esse jogo, né, o Stanley Parable acabou ficando muito famoso, principalmente no meio indie, né, e até mesmo entre outros desenvolvedores de games, que falaram, cara, o seu jogo é incrível, e tem aqui no meu canal o gameplay dele, todo mundo que já jogou só tem elogios pra fazer. É um jogo assim que usa muita metalinguagem, que tem um narrador foda, que tem uma história foda, e é muito bom. É muito bacana. Então, quando o Dave ele anunciou que ia fazer um novo jogo pra 2015, nossa, a turma pirou, tipo, nossa, mano, vai ser um negócio muito foda, muito louco, o hype tava lá em cima, né? Então veio The Beginner's Guide, um jogo que pode-se dizer que dividiu opiniões. Ao mesmo tempo que decepcionou quem estava esperando um Stanley Parable 2, fez com que outras pessoas ficassem muito, muito impressionadas, né? Na verdade, The Beginner's Guide é um jogo assim que você ou você gosta muito ou você detesta. Tipo, mano, que porra é essa, né? E eu vou começar a explicar. O jogo é narrado pelo próprio criador, né, de Stanley Parable, o Dave. Eu não sei se é a própria voz dele ou é um narrador, é contratado, né, um ator. E ele começa o jogo falando que ele tem um amigo chamado Koda, não dá pra saber se é um homem ou uma mulher, mas aparentemente é um homem, que é um desenvolvedor de games igual ele. Só que, ao contrário do Dave, o Koda nunca finalizou nenhum game.
Ele só faz o game, faz as coisinhas lá, vai desenvolvendo tudo, como vocês estão vendo aí no gameplay, né? Que eu espero que vocês tenham assistido o gameplay antes de vir pra assistir a análise, ou jogado pelo menos uma vez. É, ele sempre deixa os jogos bem inacabados, né? Ele vai, chega até um ponto e... enjoei, né? Eu que tô desenvolvendo um game, aliás, eu sei como é isso, né? Tem uma hora que, sei lá, você enjoa. Mas seja como for, o cara começou a criar muitos jogos. Muito, muito, muito mesmo. Tipo, uma pasta imensa, com vários joguinhos inacabados. E o Dave, aparentemente, resolveu pegar essa pasta e dar uma olhada. E através dos jogos, né, do Code, ele começou a perceber um pouco da personalidade da pessoa, do criador. Esse jogo fala muito disso, né? Que qualquer pessoa que cria algo, um artista, seja um músico, um escritor ou um desenvolvedor de games, ele sempre, quando ele cria algo, ele está colocando um pouco dele lá, né? Você está vendo um pouco da pessoa lá naquela criação. E por isso, o Dave começou a partir do momento que ele começou a jogar esses jogos, ele começou a se preocupar muito com o Coda, falando, mano, esses jogos são tão vazios, às vezes são até meio frios, meio estranhos, né? Eu acho que isso é um reflexo que o Coda realmente não está passando por um momento bom, né? Ou assim o Dave pensava. Então, ele resolveu reunir todos esses joguinhos e fazer com que nós jogássemos. E, ao mesmo tempo, ele ia narrando, dando as suas impressões sobre ele, sobre cada game, e falando, dando a interpretação dele. Por que que ele acha que o Coda fez isso? Por que que o Coda acha que o Coda fez aquilo? Por exemplo, um dos primeiros games que nós somos apresentados é um game onde nós jogamos uma espécie de... um desses jogos tipo Doom, Counter-Strike, esses jogos de tiro em primeira pessoa, e que nós estamos num local com uma arma e que não aparece nenhum inimigo. E daí o Dave, né, falando, olha, eu acho que o Coda, embora não tenha nenhum inimigo nessa fase, eu acho que ele quis dizer que, sei lá, os inimigos, na verdade, não existem, né? A arma que tem munição, a munição acaba, tem uma hora que a munição acaba. E daí ele vai dando as suas interpretações. Ah, acho que o Coda fez isso porque ele acha que, sei lá, na vida não existem inimigos e que você só tem uma quantidade máxima de tiros pra dar e coisas assim, né? Ele foi dando a sua própria interpretação, né, dos jogos. Um outro jogo onde aparece, tipo, uma grande escada em que você... o objetivo é subir essa escada e vai subindo, vai subindo, vai subindo, mas tem uma hora que você não consegue mais andar. Tipo, quanto mais você sobe, mais fica difícil de andar até que você para. Você não consegue chegar ao topo da escada. E aí o Dave, claro, faz a sua interpretação. Ah, acho que o Coda, isso é um reflexo do lado negativo dele, né? Que ele fica... ele acha que o sucesso vai até um certo ponto, ou as coisas vão até um certo ponto e não dá mais para evoluir. Mas, em compensação, no fim da escada, ele colocou um quarto super bem detalhado que ninguém nunca conseguiria vê-lo, né? Mas agora eu vou fazer um negócio aqui, vou digitar um cheat, onde você pode subir as escadas e ver o que está dentro do quarto, né? Então é assim, vai tendo vários jogos. Esse que vocês estão vendo agora no fundo é um jogo onde, tecnicamente, os jogadores poderiam deixar mensagens, né, online sobre o que acham do jogo. Só que todas essas mensagens, obviamente, não tem nada a ver com pessoas diferentes postando. É tipo só o Coda que postou todas essas mensagens. E algumas mensagens são tipo, nossa, que jogo é esse? Isso é mesmo um jogo? Nossa, mas que porcaria, não sei o quê. Em alguns locais, às vezes tem elogios, tipo, nossa, que jogo foda, não sei o quê. Tipo, ele mesmo conversando a respeito do próprio jogo. E, obviamente, o Dave fazendo seus comentários. Ah, eu acho que o Coda realmente é uma pessoa bem solitária, né? Só uma pessoa solitária pra fazer um negócio meio esquizofrênico desse, né? Que um monte de vozes fingindo que são outras pessoas falando, né? Enfim, e The Beginner's Guide vai seguindo nessa. Você vai jogando um jogo atrás do outro. Lembrando que nesses jogos você não tem muito controle, você não tem muito o que fazer. Você só anda e meio que obedece o narrador, né? Tipo, no caso, o Dave, o criador de Stanley Parable, que ele vai falando, faz isso, faz aquilo, daí você vai ver isso, você vai ver aquilo. Você não tem realmente muita liberdade pra fazer nada,
né? Você só vai seguindo o que o narrador tá dizendo. Tanto que muitas pessoas até classificam The Beginner's Guide não como um jogo, mas como uma experiência. Entendem? Porque, tecnicamente, em termos de jogo, você não joga praticamente nada. Você não tem escolhas, você não tem inimigos. Seu único objetivo é andar pra frente, no máximo parar e observar algumas coisas e filosofar com a sua própria cabeça, que foi o que eu fiz durante o meu gameplay. Né? Umas frases ou outra, eu comentei algumas coisas, assim. Mas, enfim, o jogo não tem muito o que você fazer além do que tá no script. Você só anda, só caminha, vai pro próximo jogo, faz o que o narrador tá mandando e acabou. Pois bem. A questão é que depois que você vai jogando todas as fases, vai ficando claro que, tipo, o Dave, ele parece que ele está meio que pré-julgando o Coda. Né? Parece que ele tá meio que fazendo umas afirmações que, tipo, cara, você tá viajando, você tá, sei lá, exagerando. Você não acha que você tá vendo coisa demais aí? E de fato é isso que está acontecendo. À medida que vai avançando, você percebe que, no fundo, todas as coisas, todos os problemas que o Dave fala que o Coda tem, são reflexos do problema que o próprio Dave tem. Inclusive, isso fica muito claro nas duas fases finais, que é quando o próprio Coda deixa mensagens pro Dave, falando, escuta, cara, você fica pegando meus jogos, mostrando pra outras pessoas, eu não quero que você faça isso. Escuta, você achar que eu sou um solitário, por que, que você acha isso? Será que isso não é uma coisa que você é um problema seu, né? E você tá apontando o dedo pra mim, enquanto outros três estão apontando de volta pra você? Que, aliás, crianças, isso é realmente verdade. Se você for analisar, a maioria dos defeitos que mais nos incomoda nos outros geralmente tem alguma coisa a ver com um defeito nosso. Você pode reclamar que uma pessoa é vagabunda, que uma pessoa, fulano mó, né, vagabundo. E daí, quem sabe, não seja você que esteja, talvez, vagabundeando em alguma coisa. E eu não digo nem em termos, assim, de trabalho. Eu diria, talvez, em termos de algum objetivo na sua vida, alguma coisa que você gostaria de fazer, né? Você fala, nossa, fulano é tão egoísta. Mas será que você também não está sendo egoísta? Né? Nossa, fulano, nossa, é muito nervoso. Fulano perde a cabeça, se destempera por causa da bobagem. Será que não é você também que está se destemperando por causa de bobagem? Né? Então, esse é um jogo que fala muito disso. Fala muito sobre depressão. Fala muito sobre negação da depressão, que isso também é um problema grave, né? Você não admitir que tem esse problema, talvez porque você acha que, tipo, depressão é coisa de gente fraca. Eu não sou fraco. Eu não posso me admitir, não posso admitir que eu tenha depressão. E isso, infelizmente, é muito comum, né? Pessoas que estão passando por momentos extremamente difíceis, eles culpam o mundo inteiro, mas se esquecem de olhar para eles próprios. E a depressão, aliás, não só a depressão, mas a vida, de uma maneira geral, eu, no caso, eu poderia dizer que é assim. Embora existem muitas coisas externas, acontecimentos ruins que podem ocorrer com você, que vão te deixar triste, coisas que você não consegue controlar, por exemplo, sei lá, a morte de um ente querido, ou algum desastre, ou alguma coisa assim que você vê, injustiças na televisão, esse tipo de coisa, eu posso afirmar para vocês que, apesar de tudo, apesar do quão pior esteja a sua vida ou o seu entorno, você ainda consegue encontrar forças para sorrir. Quem acha que depressão é simplesmente algo que passa? Não, depressão não passa. Pelo menos não se você não fizer nada. Você precisa fazer algum esforço para conseguir que a depressão seja vencida. E esse esforço não é o seu psiquiatra que tem que fazer, não é o seu psicanalista, não é o seu psicólogo. Eles podem te ajudar. A função desses profissionais é te ajudar. Mas realmente só quem pode sair de uma depressão é o próprio deprimido. E uma das primeiras coisas que você precisa notar quando você está sofrendo desse problema é admitir o problema, né, em primeiro lugar. E começar a perceber que talvez o mundo não seja tão cinzento e tão ruim quanto você imagina. Porque o comum da depressão é você achar
coisas ruins em tudo. E eu sei muito bem o que é isso. Eu já tive depressão. É você olhar para uma flor e achá-la feia. É você acordar de manhã e não querer sair da cama porque acha que nada tem sentido. Né? É exatamente um motivo, por exemplo, hoje é o último dia da minha vida. Então, sei lá, uma pessoa poderia ficar feliz porque finalmente vai ser o dia que eu vou viver intensamente, ou, pelo mesmo motivo, ficar extremamente deprimida porque é o último dia da vida. Eu posso dizer que absolutamente qualquer situação tem um lado bom e, infelizmente, na depressão, o que nós acabamos fazendo é sempre vendo o lado ruim de tudo. E no caso desse jogo, ele fala muito sobre isso, fala sobre o quanto todo mundo, o mundo parece cinzento, tanto que o Dave, ele estava em depressão e ele achava que o Coda estava em depressão, mas não é porque o Coda estava em depressão, é simplesmente porque ele se espelhava, ele tipo via os jogos como um espelho, ele via o lado ruim, o lado negativo dos jogos. E se você for analisar bem, os jogos do Coda são simplesmente jogos que você poderia classificar como irônicos, jogos engraçadinhos, né? Nada demais. Mas como o Dave estava em depressão, ele achava, não, o criador dessa porra aqui está em depressão. E aí, né, nós temos o grande final do game, que quem jogou provavelmente deve ter ficado impressionado. Ainda sobre o Dave, sobre o criador do game, tanto do Stanley Parable como o Beginner's Guide, ele mesmo chegou a afirmar no blog dele, nas redes sociais que ele tinha, que ele estava bastante deprimido depois do sucesso do Stanley Parable. E daí você pode imaginar, mas como, cara? Você conseguiu, você atingiu o seu objetivo, porque o sonho do Dave sempre foi criar um jogo que fizesse sucesso. Você pode pensar, mano, como assim? O seu jogo fez sucesso, o seu jogo vendeu pra caramba. Produtoras de game te convidaram pra você fazer jogos junto com ele. Pessoas querem trabalhar com você. Como assim, né? Nossa, você tá infeliz em cima da sua pilha de dinheiro, né? Os seus troféus, porque Stanley Parable também ganhou um monte de prêmios. E como é possível que você esteja infeliz? Pois bem, gente. É exatamente isso que depressão faz com você. Você pode ter atingido o seu sonho, o seu objetivo maior, e ainda assim você se sente um lixo. É real. É por isso que muitas pessoas, pessoas que nunca tiveram depressão, não conseguem entender esse tipo de coisa. Porque um acontecimento que deveria fazer o criador, né, do Stanley Parable ficar hiper feliz, hiper motivado, nossa, olha como a turma gostou do meu game, eu vou criar outros e vou conseguir fazer mais sucesso ainda, foi justamente o que fez ele ficar extremamente para baixo. Tanto que demorou muito para ele fazer esse The Beginner's Guide. Demorou bastante. E quando ele lançou, foi aquela reação mista das pessoas. Alguns amaram, alguns odiaram. E eu arrisco dizer que talvez as pessoas que tanto amaram como odiaram, elas também meio que se viram nesse game. Eu tenho absoluta certeza que todo mundo que teve depressão pelo menos uma vez na vida compreendeu muito bem do que The Beginner's Guide fala. É um jogo que fala sobre uma pessoa que atingiu todos os seus objetivos, todos os seus sonhos e ainda está infeliz. E talvez como uma forma de tentar apaziguar a própria dor, ela gosta de pensar que outras pessoas estão infelizes como ela. Quando você está triste, quando você está deprimido, a alegria alheia incomoda. Você sente inveja do sentimento de alegria que outras pessoas têm. Outras pessoas que talvez tenham problemas, digamos assim, entre aspas, reais. Problemas financeiros, problemas de saúde. Problemas muito mais graves que você e mesmo assim elas sorriem. E você que tem tudo, que ganhou prêmios, que faz sucesso, não consegue sorrir. Ninguém tem culpa de desenvolver uma depressão. Absolutamente ninguém. Pode acontecer com qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo, de qualquer classe social. Ninguém tem culpa de acabar desenvolvendo essa doença. Mas, mais do que qualquer outra, é responsabilidade do próprio deprimido melhorar.
Como eu já disse, psicólogos, psicanalistas, psiquiatras, florais, homeopatia, reiki, todas essas ferramentas que existem para tentar apaziguar a dor da pessoa com depressão, elas vão ajudar. Mas quem vai ter que resolver esse problema é o próprio deprimido. E isso que é a parte que mais pega. Isso é a parte que é mais difícil. Porque a maioria das pessoas deprimidas, para começo de conversa, elas não se sentem capazes de fazer nada. Imagina tentar melhorar elas mesmas. Então é isso. Essa foi a minha análise bem curta e sucinta sobre The Beginner's Guide. Um jogo ao mesmo tempo tão simples e tão complexo. E eu espero que você que tenha visto essa análise, se você está passando por esse problema, lembre-se disso. Você tem todo o direito de se sentir mal, de se sentir deprimido, mas se você quiser que isso pare um dia, é você que vai ter que tentar fazê-lo. É você que tem que começar a fazer o esforço de ver as coisas boas, de enxergar as coisas boas. Porque a vida é como um espelho. A vida só vai sorrir para você quando você sorrir para ela. Muito obrigado pelo seu gostei, pela sua inscrição no canal e até a próxima.